Bom, eu morri algumas vezes para ela, né? Vou mostrar aqui para vocês como é que tá o set, que eu resolvi dar uma brincada aqui. Eu entrei e morri duas vezes para ela, para mim ver como é que era mais ou menos o move set dela. Não, eu vi que eu tirei muita vida dela, aí eu achei que tava fácil, mas não tava tão fácil não. É, como sempre, no jogo Souls-like, a primeira vez que tu vai enfrentar o boss parece que tá fácil, quando tu vai a segunda, a terceira em diante, sei lá, o bicho fica doido. Aí é o seguinte, eu tô usando aqui três armas, né? A espada da noite, a rios de sangue e a lâmina do revés, né? De sangue. E eu botei uma weapon art diferente nela, né? Que você pega na quest aí do Viado do Chifre, né? E tô usando a máscara branca, né? Que essa máscara aqui, ela também te dá mais dano, sangramento. Tô usando o set, o restante do set do Malekith, tá? Ma não. É Malekith mesmo, falei, pensei que tinha falado errado. A prótese do Meliciente, como sempre usa, é uma build de sangue, né? A espada alada e o fragmento de Alexander. Tem que ter defesa, né? Porque os boss estão batendo doído aqui, né? E o mais difícil aqui para mim foi que eu resolvi inventar, né? Inventar não, que eu acho que já fizeram muito isso, né? Mas eu quis fazer uma coisa diferente. É uma build praticamente toda de sangramento. Todas essas armas aqui, elas causam acúmulo de hemorragia de sangue, né? E para ficar trocando no meio da batalha contra o boss, tu tem que achar as brechas, né? Que é quando ele pegava e mudava de estratégia, digamos assim, de moveset na batalha, ele ficava mais irritado. Partia ali da metade do HP dele, da vida dele. E o resto, cara, que eu tô usando, vou mostrar aqui os feitiços, né? Que não tem mistério, sempre mostra aí, que é o Voto Dourado, conceda minha força e a chama negra, né? Proteção, que aumenta, isso aqui aumenta a defesa também. Os Elixir Magnífico que eu tô usando aí também para aumentar a defesa e ataques consecutivos. Eu tava usando bastante. E tô usando também aqui o. Tem que usar Podridão, né? Porque ela deixa. Tem um determinado momento que ela pode te colocar Podridão Escarlate. Ah, o que é novo aqui que eu tô usando, que eu vi que dá para somar, eu achava que não, depois eu fiz o teste e deu, é o esses dois aromáticos aqui, o perfume. Esse aqui aumenta um pouco teu ataque e a primeira porrada tu fica com uma bolha de escudo, praticamente tu fica imune à primeira porrada do boss ou do inimigo, né? E o aromático e fervura de sangue, ele aumenta teu ataque, aumenta sua estamina, a regeneração da estamina, né? E eu só não usei esse aqui porque eu combei com esses dois aqui e não deu resultado. Na verdade, tinha diminuído. Então eu passei a usar esses dois aqui. Os dois aromáticos aí. Entendeu? E usei a runa da Malena. Entendeu? Que você bate no inimigo e restaura determinada quantidade de vida. Como se você absorvesse, na verdade. Então, essa aí foi a build. Isso aí foi o boss, né? Ela não é tão difícil assim, não achei. Aqui na terceira tentativa eu já consegui matar. Eu confesso que na segunda eu já vi que estava fácil demais, eu resolvi usar essas duas armas também na batalha. E deu certo, deu bom. Tomei umas porradas, tomei umas cacetadas, tomei, mas. E vou confessar a vocês que eu não gostei muito dessa Weapon Art aqui não. Todo mundo falando que ela é OP. Eu acho que a outra que vem nela é mais OP, na minha opinião. Mas é gosto, né? Não se discute. Então é isso aí, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, manda aquele like aí pra dar essa moral. Se inscreve no canal se não for inscrito. Valeu, vai me ajudar muito aqui. Vai ser muito bem-vindo. E eu vou nessa. Então, um grande abraço a todos. Valeu, falou e fui.